Fala Fogão, tá começando mais um Radar Alvinegro, hoje é dia 5 de outubro, quarta-feira, falaremos aqui sobre Campeonato Brasileiro, falaremos sobre os planos do Botafogo para 2023 e além, obviamente falaremos também sobre essa rodada, né, Botafogo aí é, vai enfrentar a equipe do, do Havaí fora de casa, com uma responsabilidade, né, de buscar esses três pontos, que afinal de contas o Havaí é o antepenúltimo colocado, a rodada já começou, diga-se. E a gente vai trazer esses detalhes aqui, né? Quem vai enfrentar quem tudo mais. Possibilidades dentro da tabela, enfim. Vou falar bastante de Campeonato Brasileiro, porque, afinal de contas, é o grande objetivo nessa reta final a gente conseguir essa, quem sabe aí, essa pré-Libertadores. Vale destacar aqui também, tá? Informação aí a respeito do Patrick de Paula, que está investindo e, obviamente, a gente tem a obrigação de trazer aqui todos os elementos. Fora isso... Quando eu digo aqui a respeito de planos para 2023, logicamente, não posso deixar de citar o evento organizado pela TJB USA, onde John Textor e outras figuras ilustres botafoguenses estiveram presentes. Logicamente, né, a gente acaba tendo ali, né, nessas conversas e tal, algumas revelações por parte do John Textor, né, em relação àquilo que ele pensa para o Botafogo. Também vale destacar o projeto especial que o Botafogo tem para nossa Giovana, né? Lá nos Estados Unidos, vai voar alto para caramba. Essa menina é muito talentosa e, obviamente, vale a gente fazer esse destaque. Assim como mudança, tá? novo técnico do sub-20. Enfim, tem muito assunto para a gente tratar aqui nessa hora do almoço. Fica o convite para vocês poderem participar, mandarem suas mensagens. Se inscreva no canal se não for inscrito, esse é um ponto importante, deixe o seu like se gostar da resenha. Se eventualmente não gostar, logicamente pode deixar o dislike, faz parte, né? Críticas e elogios. Mas participe, mande suas mensagens e se quiser dar moral adicional aqui para esse que vos fala, logicamente, você pode mandar seu super chat, pode mandar seu pix para falafogão@gmail.com ou pode se tornar membro aqui do canal, né? Sempre importante destacar isso. Já aproveito também de sair daqui te fazer um convite para você poder se inscrever no nosso no meu novo canal, né? É o Fala Vitão. Aqui eu falo de Botafogo, tudo sobre Botafogo, logicamente, mas o Fala Vitão eu falo sobre futebol brasileiro, internacional, resumão da UEFA Champions League, enfim. Muito assunto bacana também, algumas coisas inusitadas, aleatórias, enfim, é legal, fica legal. Se você puder dar essa moral, o Fala Vitão, o link para o Fala Vitão está aqui na descrição para você poder se inscrever e dar aquele confere no conteúdo. Vai ter muita coisa bacana ao longo do caminho, beleza? Dito isso, vamos em frente, porque, afinal de contas, tem coisa pra caramba para a gente poder trocar uma ideia aqui. O almoço está só começando. Eu já almocei, mas se você estiver almoçando aí, aceite a minha companhia. Elias Azevedo, primeiro like, Vitor. Vamos ganhar de 2 a 0. Precisamos dessa vitória, né? A equipe do Havaí, conforme eu disse, é antes penúltimo colocado no campeonato, perdeu em casa para o Atlético Goianiense. E vamos combinar, né? Se o Dragão, que já estava numa draga danada, conseguiu vencer fora de casa a equipe do Havaí, que hoje é comandada pelo Lisca, o Botafogo, que tem um time melhor que o Atlético Goianiense, obviamente, tem a capacidade de chegar lá e fazer frente e poder trazer esses três pontos, né? Fora de casa, nunca é demais lembrar. A campanha do Botafogo como mandante, como visitante é muito boa, tá? Uma das melhores do campeonato. Não sei como é que ficou depois dessa rodada, a gente até pode dar uma olhadinha, mas a campanha do Botafogo era digna, digna de G4 se o campeonato só valesse jogar fora de casa, né? Como o campeonato não vale só jogar fora de casa, a gente acaba se complicando um pouquinho. Marcos Alvinegro, boa tarde, Vitor Fogão sempre. O tal do Benja está só falando mal do fogão. Ah, cara, deixa o Benja falar. Eu não me incomodo, não. Tem gente que vai falar mal do Botafogo, independente do que aconteça. Logo, a gente não precisa se preocupar, nem ficar cabeça esquentando por conta disso. Maison Nunes, boa tarde, Vitão. Tamo junto. E é com C agora, né? Vitão com C. Tem dessa, tem dessa. Thiago Rodrigues, já na expectativa. Estamos aqui. Giuseppe, boa tarde, Vitão. Esse sem C. Já o Luiz Cordeiro, boa tarde. Vitão com C, mas tudo maiúsculo, C com minúsculo. Estou na correria com o trabalho novo, mas tem que dar essa passada aqui para sentar o dedo no seu canal. Aí a gente já começa desse jeito. É brincadeira, é brincadeira, hein? Brincadeira, hein? Ui! O Nezinho Ribeiro. Boa tarde, Vitão. Eu sou Nezinho de Vitória da Conquista, Bahia. tá aí, ó. Vitória da Conquista eu já conhecia, não pessoalmente, mas a cidade é conhecida, é famosa. Roberto Souza, Benja é com B, de besta. É, só vou ler a primeira parte, Ô, Roberto, a segunda parte é desnecessária, né? É, deixa eu ver aqui outras mensagens. Giuseppe, eu vi que é Victor, mas Vitão fica melhor. <laughs> tá justo, tá justo. Dê aquela passada aqui na galera que já tá chegando por aqui. Mais uma vez, deixa o seu like, participe, mande suas mensagens para a gente poder trocar uma ideia por aqui, beleza? E repito, se puder dar essa moral, segue lá o outro canal, Fala Vitão, tá aqui o um link na descrição, vocês vão, vão ajudar pra caramba pro canal poder começar a crescer. Tá só começando por lá, mas já tem conteúdo pra caramba, tá? Já tem conteúdo pra caramba, diga-se de passagem. Primeiro destaque que eu quero trazer aqui nessa nossa resenha é justamente a contratação de um novo técnico do Sub-20, tá? O, e um auxiliar, logicamente, né? O Thiago de Camiles, deixa eu jogar a, a, a imagem aqui na tela, né? para todo mundo conhecer um pouquinho melhor o profissional. O Thiago De Camilles é o um novo técnico aí do, do Sub-20. E, obviamente, o Botafogo também contratou um auxiliar, e aqui nada mais justo do que a gente trazer o nome de todo mundo, né? Afinal de contas, todo mundo merece esse destaque. Vou deixar essa imagem aí na tela, estou numa outra aba aqui para poder ler a informação na íntegra. O Botafogo definiu o nome de Thiago de Camilles para assumir o comando da categoria sub-20. No Glorioso, ele está desde 2018, treinador de 44 anos, vai assumir o cargo de forma definitiva e será um dos responsáveis em potencializar a formação dos jovens atletas alvinegros dentro de uma metodologia unificada, desenvolvida pela SAF. Esse é um aspecto importante, vocês vão lembrar. Que algum tempo atrás a gente teve aquela reunião né, da comissão técnica do principal com todas as demais, justamente para começar a caminhar nessa direção aí de ter uma coisa mais unificada. Né? Para auxiliar o Tiago de Camilles, o Bruno Barbosa vai estar tá ali ao seu lado, então vocês têm aí os dois, Tiago de Camilles e o Bruno Barbosa. Ficando responsáveis aí pela equipe sub-20 do Botafogo. A responsabilidade é muito grande, tá? Não pense você que não, porque afinal de contas, o sub-20 é praticamente a ponta final nessa transição base profissional. É claro, a gente ainda tem agora o sub-23, mas se você puder chegar com bons valores, praticamente prontos ali para dar o um salto para o profissional, no sub-20 é muito bom, né? Logicamente. O Botafogo, inclusive, soltou um comunicado aqui, ou melhor dizendo, o André Mazuco, diretor de futebol, resolveu falar sobre a pessoa do Thiago de Camiles, né, dizendo que é o nosso, é nosso escolhido para liderar o comando técnico da equipe, equipe sub-20, juntamente com o Tiano Gomes, que é o gerente, João Paulo Costa, coordenador metodológico, e Carlos Garrite, coordenador técnico. Optamos por oportunizá-lo como treinador da categoria. Temos confiança no trabalho e desejamos muito sucesso. Um pouquinho mais sobre o Thiago de Camiles. Ó, Pós-graduado em Ciências do Futebol na UFRJ e formado com a licença B da CBF. Tiago tem experiência como coordenador da FCB Escola e como treinador da, do Barra da Tijuca. Em 2018, chegou ao Glorioso para ser auxiliar técnico da equipe sub-20 e foi importante em conquistas como, por exemplo, a Taça Rio de 2020, a Copa Rio APG de 2021, além do vice-campeonato da Copa do Brasil de 2021. Em julho desse ano, Tiago assumiu o comando de forma interina e apresentou um bom desempenho no desenvolvimento dos atletas. Declaração aqui do Thiago de Camilles para a gente poder fechar essa questão. Estou muito feliz e motivado para assumir esse novo desafio dentro do clube. Sei que o Botafogo está buscando elevar o nível de formação na formação de atletas com uma integração metodológica muito forte e está sendo de um aprendizado valioso para mim poder fazer parte desse momento. Vamos trabalhar juntos para alcançar os melhores resultados, que tenha logicamente muito sucesso. Afinal de contas é o comandante aí do sub-20 do Botafogo. Ele e o Bruno Barbosa, né, que tenham realmente muito sucesso à frente do, do, do glorioso e que consigam desenvolver os jovens atletas aí da nossa categoria de base. Afinal de contas, esse é um dos papéis mais importantes que a gente tem no sub-20. Vencer, logicamente, é muito importante, mas a questão de você estar tá sempre atento ali em relação à formação de, de atletas e cidadãos também, né? Vale, vale a gente destacar isso. As duas coisas precisam acontecer no Botafogo. Inclusive, veremos isso ocorrer com o passar do tempo, sem a menor sombra de dúvida. Afinal de contas, temos planos para as categorias de base? E falarei aqui sobre isso já já. Por hora, sigamos. Então, o primeiro destaque aqui dessa tarde de quarta-feira é justamente o anúncio do Thiago de Camilles e o Bruno Barbosa para ficar à frente do sub-20 do Glorioso. Agora, logicamente. Temos outras questões a tratar. E eu queria, já de sair daqui, destacar o projeto que o Botafogo tem para a Giovana, tá aproveitando aqui que a gente está falando de jovens talentos. Giovana, Giovana é uma cracaça de bola, né? Joga, com, joga no Sub-13 masculino, mas agora vai ter um projeto maravilhoso aí para ela, lá nos Estados Unidos. Vale destacar aqui também, vou colocar na tela, justamente para a gente poder ter a essa questão aqui sendo abordada com o devido cuidado que merece, logicamente, né? Começando aqui, ó, deixa eu trazer a informação certinha aqui para vocês, deixa eu abrir aqui, porque o site do Fogão Net aqui na aba secundária deu uma cagadinha, mas tudo bem, já voltou, deixa eu botar aqui para poder falar certinho para vocês, né? O Botafogo e o co-owner co dos Alvinegros, John Textor, tem o prazer de anunciar um projeto especial para a joia alvinegra Giovana Valksman. De 13 anos, atleta com potencial internacional, concordo plenamente, de se tornar uma das grandes uma das grandes do, do futebol feminino. Certamente tem talento demais, cara. Ao longo dos últimos meses, Textor liderou as conversas diretamente com os pais da atleta, Jaqueline e Renato, e construiu um plano sobre quatro pilares: performance esportiva, educação, ambiente familiar e finanças. Com a estratégia, a SAF pretende desenvolver o futebol mágico de Giovana em estruturas de alto nível nos Estados Unidos, ao passo em que fortalece um ativo gera projetos alvinegros e promove marca no exterior. Esse é um ponto bem importante, né? Futebol feminino nos Estados Unidos está anos luz à frente ainda daqui do Brasil. A gente sabe disso, tem uma diferença gigantesca e a Giovana é uma menina talentosíssima que tem tudo para brilhar, né? O Textor comentou a respeito da Giovana o seguinte, ó, abre aspas: Giovana é uma guerreira que quer estudar, dar dribles, fazer gols e ser campeã. Nos Estados Unidos, que é a referência mundial no futebol feminino, ela vai se desenvolver, terá uma ótima educação e sempre com seus pais ao lado. Vai ser símbolo da Botafogo Academy e será para sempre uma atleta do Glorioso. É justo, vamos combinar que o futebol no feminino aqui no Brasil ainda tem muito caminho a ser percorrido. Já deu uma avançada, diga-se de passagem. A gente viu, por exemplo, a decisão do Campeonato Brasileiro Feminino entre Internacional e Corinthians dois jogos com grande público. As meninas, tanto do Inter quanto do Corinthians, fizeram realmente um bom espetáculo, mas ainda é um caminho longo para a gente ver se desenvolver também em termos de base e tudo mais. Já nos Estados Unidos, isso já está pronto, já está muito bem desenvolvido e evoluído, e a Giovana, logicamente, vai ter todo o suporte necessário para poder se desenvolver como pessoa e como atleta. 13 anos de idade, acredito que é uma boa iniciativa do Botafogo, e, logicamente, pensando no futuro da garota, né? Que merece realmente uma estrutura condizente com o seu talento. Giovana desembarcou em Miami, em Miami acompanhada dos seus pais, no início dessa semana. Tá? A atleta vai iniciar estudos na The Pine School, escola privada de excelência na Flórida, reconhecida por aliar alto nível acadêmico com desempenho esportivo. A jovem atacante irá integrar inicialmente a equipe da escola, mas no curto prazo vai ser uma das estreantes no Botafogo Academy. Olha, teremos o Botafogo Academy, como já tinha sido dito anteriormente, hein? Vale esse destaque aqui, tá? Rede de escolinhas que John Textor planeja planeja com a equipe da SaF inaugurar em breve na Flórida. Olha que bacana, hein? Botafogo vai ter uma escolinha lá nos Estados Unidos, lá na Flórida. Isso de repente está bem próximo de sair do papel, hein? Essa questão aí da internacionalização da marca do Botafogo já começando, né? Então, muito bacana a gente poder destacar isso daqui e ver que essa questão vai sair do papel de fato. Botafogo Academy, quando que a gente podia imaginar, há uns, há uns meses atrás, não ia falar anos até, mas alguns meses atrás, que o Botafogo poderia ter uma rede de escolinhas nos Estados Unidos, amigo? É, meu camarada, as coisas estão mudando e vai mudar muito ainda, né? Vamos destacar isso aqui, é importantíssimo para a marca Botafogo. Vale destacar uma questão que o John Textor falou um tempo atrás. Lá atrás, mesmo assim, mais ou menos quando estava começando ali aquela questão da SAF realmente é, no papel já, tudo sacramentado e tal. Ele virou e falou assim: olha, essa questão da internacionalização não basta você fazer uma publicação no Instagram, você tem que estar tá lá. E criar essa rede de escolinhas lá nos Estados Unidos é justamente o estar lá. Né? justamente para você poder conseguir primeiro desenvolver a marca, mas também você, de repente, achar talentos, a gente vale lembrar que nos Estados Unidos tem muitos latinos que vão tentar a sorte por lá, logicamente. Inclusive a região da Flórida é uma região conhecida justamente por isso, né? Tem muitos latinos ali, Miami e tal. É, então é um bom lugar ali para a gente poder ter uma escolinha do Botafogo. Quem sabe não surge um grande talento ali. A gente tem que lembrar, por exemplo, que o Dylan Taleiro. Fazia parte do FC Flórida, né? Ele que está no sub-20 do Botafogo. É um exemplo aí de um menino que está tentando aqui se adaptar ao futebol brasileiro para poder mostrar o seu potencial, né? Tomara que dê muito certo, com certeza. O, a Giovana, inclusive, falou o seguinte sobre essa oportunidade que ela está tendo na vida dela. É um sonho que está se realizando e espera aproveitar da melhor maneira possível. Estou muito feliz pela oportunidade que o John e o Botafogo estão me proporcionando. Vou poder desenvolver meu futebol e representar o Botafogo fora do país. Que maravilha, meu querido. Que maravilha, que a Giovana tenha muito sucesso. Eu torço muito para essa menina de verdade. É uma menina que tem talento pra caramba, né? Vamos combinar. A gente já viu a Giovana jogar, é uma menina muito talentosa. Danilo Amaral, fala, Vitor. Essa notícia do lance sobre os olheiros é muito... Ih, não posso falar, é muito foda mesmo, é foda mesmo. Sempre pensei nisso. Vou trazer aqui essa informação já já. Lucinei de Vieira, boa tarde. Texto: três reforços para serem titulares e dois laterais para brigarem com Marçal e Rafael em 2023. Teremos novidades no Botafogo em 2023, né? Teremos novidades, inclusive, vale a gente abordar até essa parte aqui, a gente está falando de jovens talentos, também tem outras novidades sobre isso, né? Vou trazer aqui esse destaque que o Botafogo ele detalha a observação na América do Sul e inicia contatos com jovens e cogita surpresas. Deixa eu jogar aqui na tela também para poder fazer a marcação certinho e todo mundo poder saber do que, que a gente está falando. Mas é o Botafogo vai avançando, né, minha gente? Vai avançando aí em relação a algumas questões bem importantes para o futuro Alvinegro, né? Essa questão aqui da observação na América do Sul, uma coisa que a gente já estava falando há bastante tempo, vocês no chat toda hora falavam também. O Botafogo tem que olhar para a América do Sul e tal, não sei o quê. Pois bem, isso está acontecendo. O Botafogo, que tem um novo coordenador de captação, que é o Everson Rocha, está ampliando a sua prospecção na América do Sul e criando uma base na Argentina. 89 jogadores, vocês sabem que isso já está ali comentado um scout prévio né, de 89 jogadores. Mas os planos vão além. Vale destacar aqui, por exemplo, a declaração do Everton Rocha, né, que é esse novo coordenador de captação do Botafogo. O departamento de scout do Botafogo vai ficando mais robusto. Ele falou o seguinte: dentro de uma das fases da captação, nós pretendemos ter pessoas fixas nesses países. Olha só, hein? Isso é coisa de time europeu, tá, minha gente? Aqui no, no Brasil, times como Bayern de Munique, Real Madrid tantos outros, tem profissionais que ficam aqui, são fixos aqui, para poder justamente ir observando talentos, né? Hoje o processo é feito através de vídeos, o que permite a observação mais das competições profissionais e uma ou outra da base. E aí depois tem o processo de alguém se deslocar até lá para assistir. Existe a possibilidade de aproveitarmos algum jogador para as categorias de base do clube. Ainda estamos no processo de reestruturação e aguardando o sinal verde nas negociações, tá? Isso aqui foi uma entrevista ao lance destacando que jovens podem ser contratados, Ó, Pode ser que tenhamos surpresas para o time sub-20. E ainda dando aquela risadinha no final. Mostrando que <laughs> pode ser que a gente tenha tá surpresa <laughs> É nesse nível. Então, assim, a gente pode ter realmente novidades aí. Aproveitando que a gente estava falando aqui de jovens talentos, né? Aí, ó, Sub-20, Giovana, rede de captação. De repente, tendo profissionais nesses países da América do Sul, justamente para poder otimizar a observação de talentos, especialmente nas categorias de base. Meu irmão, Botafogo vai passar por uma transformação profunda. Eu não tenho a menor sombra de dúvida em relação a isso. Uma transformação daquelas que tanto a gente sonhou, inclusive. A palavra certa aqui, me desculpe, mas o Danilo Amaral está certo. É muito foda, rapaz, a gente ver o Botafogo caminhar nessa direção. De verdade, é muito foda a gente ver o Botafogo caminhar nessa direção. Realmente, eu tinha esse sonho aí do Botafogo poder começar a ter uma estrutura como essa. Tem muito chão ainda para a gente percorrer, mas é bacana demais a gente ver o Botafogo. Indo nessa direção, a gente realmente precisava ter uma mudança de rumos, né? Vamos ser sincero precisávamos de uma mudança de rumos. E a gente está começando a ver isso acontecer, né? Ponto muito legal da gente destacar. Ponto muito legal mesmo. Deixa eu ver aqui o que o pessoal está falando no chat, ó. O Leonardo Moraes, boa tarde, Vitão. Já cheguei sentando o dedo no seu canal. Ainda meteu um fogo no. <laughs> Ainda meteu um fogo no final, rapaz. Aí, como é que a gente responde um negócio desse? Ui! Né? Ui! <laughs> o Alisson Lima, Gabriel Pires é bom jogador, mas segunda acabou com o jogo, jogou mal, jogou mal demais. Foi um dia infeliz do Gabriel Pires, sem a menor sombra de dúvida, né? Foi um dia infeliz, a gente tem que reconhecer isso aqui. E não há problema algum da gente chegar e destacar isso, porque acredito que ele pode evoluir, pode crescer com a equipe. O Tietê, por exemplo, cresceu com a equipe do Botafogo, mas a gente sabe que às vezes acontece do cara ter um dia. Ruim. Pode acontecer, né? E esse jogo contra o Palmeiras, o Gabriel Pires esteve mal, é verdade. É, Lucilene de Vieira, Vitor, você já se beliscou hoje ou é um sonho? Tantas notícias interessantes. Cara, que a gente tenha muitas notícias boas, que a gente tenha muita agenda positiva, diga-se de passagem. O Botafoguense merece uma agenda positiva de coisas boas acontecendo dentro de campo, fora de campo. Que o Botafogo possa crescer para nos dar muitas alegrias. Verdade seja dita. O Elton Alves, tomara que venham os títulos. Com o tempo, certamente conquistaremos as taças que a gente deseja. Não vai ser fácil, vai ser uma caminhada realmente desafiadora, porque o futebol brasileiro está se estruturando, outras equipes virando SAF. O Bahia está aí ó, com o Grupo City, o Vasco com a 777, o Cruzeiro com o Ronaldo, o Atlético Mineiro também já está olhando para essa questão aí. Então, assim, a gente vai ter cada vez mais um grau de competitividade elevadíssimo no futebol brasileiro. Mas o Botafogo estará nesse bolo aí, minha gente. É o primeiro passo, é estar nesse bolo de times candidatos, de times capazes de brigar. E a gente vai chegar lá, pode ter certeza disso. Vitor Silveira queria muito para 2023 no Botafogo, não? Só o... queria muito, queria muito para 2023. Só o Dudu, Scarpa, Rony e Gomes, mais nada. Pô, só isso, só isso. Tirar os principais destaques do time do Palmeiras, lembrando que o Gustavo Scarpa já está fechado com o Nottingham Forest. Né, ele, no final do ano ele vai se transferir, o contrato dele acabava, e ele resolveu ir para a Inglaterra para conseguir perseguir esse novo desafio, um desafio que o Gustavo Scarpa tinha vontade de ver se ele tem, obviamente, né, o que é necessário para jogar na Premier League. Está fazendo um ano maravilhoso pela equipe do Palmeiras e vai ter essa oportunidade. O Nottingham Forest que está disputando ferrenhamente zona de rebaixamento. Né? O Renan Lodi, inclusive, fechou com o Nottingham Forest, então fica esse destaque aqui. Que Fá Barata também acho o Gabriel um baita jogador, mas está muito displicente nos últimos jogos, por pouco não entrega a paçoca também. É, nesse jogo contra o Palmeiras, eu só acho que é importante a gente destacar que Gabriel Pires não foi o único a errar. Acabou sendo, na, na, na ocasião que ele errou ali a saída de bola no segundo tempo, a saiu o terceiro gol. Mas a gente não pode deixar de destacar que outras, outros atletas erraram ali naquele momento a saída de bola. A gente errou uma, duas, três, quatro, cinco vezes a saída de bola. Aí uma delas acabou de sair o gol do, do Palmeiras, né? Então uma hora ia sair. De tanto você errar, né? De tanto você errar, você acaba vendo o Palmeiras fazer o terceiro gol. Mas a gente já tinha errado. Chetie errou, o Adrielson deu um passe forçado, o jogador perdeu a bola, o Chiquinho errou também, um monte de gente errou. Mas calhou de ser com o Gabriel que saiu o terceiro gol. E aí soma logicamente o fato dele já ter So, já, ele já ter dado tapinha na bola no primeiro gol do Palmeiras, né? naquele pênalti. Aí junto uma coisa com a outra, aí fica uma coisa tenebrosa. Verdade seja dita. Olha só, uma declaração interessante aqui que a gente tem por parte de L. Patrão, ou O Patrão, porque agora o Coista é argentino e brasileiro ao mesmo tempo. Vale destacar uma questão que a gente falava aqui antes do Cuesta, é sair do Internacional e vir ao Botafogo, logicamente. Pera rapidinho, que é isso, rapaz? Mudou aqui? Aqui, ó. Tá, tá. Tá justo. Fiquei meio perdido aqui agora. Mas vamos lá. Vale destacar aqui a declaração do Coesta. Uma coisa que a gente já falava que podia acontecer, logicamente, que é o fato do Coesta reencontrar o bom futebol dele, a mudança de Ares, né? A gente, inclusive, falou sobre essa questão também de mudança de Ares relacionada ao Patrick de Paula, quando ele saiu do Palmeiras, ah, tá embaixo no Palmeiras e tal. Não, pô, uma mudança de Ares pode ajudar. Por hora ainda não. A gente vai falar do Patrick de Paula, ele está investindo, né? Uma informação bacana aí. A gente vai falar sobre isso. Mas o Coesta, tá? Ele deu uma declaração. Ele participou da live da Botafogo TV durante a transmissão, né? Contra o Palmeiras ali. Estava suspenso. E ele deu algumas declarações. Ó. Muito bacana a gente ver o jogador confiante. E o Coesta é muito bom zagueiro, diga-se de passagem. Confiante, então, fica melhor ainda. Muito feliz. Sabia que a expectativa era alta, trabalhei para dar meu melhor dentro de campo. Acho que está acontecendo da melhor forma, como todos esperavam. Eu que talvez não tinha começado bem o ano de 2022, aqui encontrei meu futebol. Espero mantê-lo para o restante da temporada. Agradeço a torcida pelo apoio de sempre, nunca faltará raça, vontade e nunca desistir de mais jogada, ir até o fim. Assim será. Continuarei trabalhando para poder dar sempre conta do recado. E ele completa aqui dizendo: Como todo mundo diz, Falamos em palavra família e realmente é. Não tem vaidade. Tanto grupos, dirigentes, o estou muito feliz de estar aqui pelo grupo que se formou aqui dentro. É muito bom fazer gols, sobretudo para, os, para nós defensores, que temos pouca possibilidade. Pude fazer os três gols na nossa casa, com nossa torcida. É muito gratificante comemorar com ela. Tá aí algumas declarações de Vitor Cuesta, que, conforme eu disse, participou da live da Botafogo TV, ali na partida entre Botafogo e Palmeiras. O zagueiro estava suspenso, mas já está disponível. Pode voltar à equipe e vai voltar à equipe, certamente, contra a equipe do Havaí, né? Então, teremos aí a nossa dupla de zaga titular: Adrielson de um lado, Cuesta do outro. Fica difícil para os adversários se criarem. E você coloca aí nessa linha defensiva também o Marçal. Fora isso, a gente pode ter o Rafael jogando como lateral direito. Afinal de contas, o Sarabia saiu ali machucado. A gente ainda não sabe o, que, o que, que ele tem, mas saiu machucado diante da equipe do Palmeiras. Tá? Então a gente pode ter Rafael, Adrielson, Cuesta e Marçal. Essa daqui, na minha opinião, é a melhor linha defensiva possível que o Botafogo pode ter, seja nesse Campeonato Brasileiro, seja na próxima temporada. É uma linha defensiva de respeito, claro, imaginando todo mundo podendo jogar ali aquilo que a gente sabe são capazes de jogar, né? Esse é um ponto importantíssimo. Logicamente, porque senão não adianta de absolutamente nada. Agora, aproveitando aqui que eu tô falando de atleta estrangeiro, teremos um novo estrangeiro com o um cara com mais partidas com a camisa do Botafogo. O Carly tinha alcançado essa marca, tinha superado é Lobo Fischer, mas agora Gatito Fernandes será o responsável por essa marca. É né? uma marca importante. Aí o Carly que não vem jogando. Obviamente, o Gatito estava ali logo na cola, vem jogando todo o santo jogo, a menos quando é convocado, no período que se machucou e tudo mais. Mas o Gatito vai, já igualou a marca do Carlos e vai se tornar o estrangeiro com mais partidas vestindo a nossa camisa. É uma marca extremamente importante, diga-se de passagem. Ambos os jogadores, nesse momento, têm 187 partidas oficiais com a camisa alvinegra. Mas a gente já pode cravar aqui que o Carli vai ficar em segundo lugar agora, o Gatito vai seguir jogando, e a tendência natural é o Gatito abrir vantagem perante o Carli. Né? Afinal de contas, o Carli não é titular das Zabra do Botafogo, então vai jogar só de vez em quando, e está relacionado novamente, né? foi relacionado para a última partida, mas o Gatito é o titular e vai conseguir colocar alguns jogos à frente. Só para a gente ter uma ideia, se o Gatito jogar as próximas nove partidas, ele já vai fechar essa temporada com 196 jogos com a nossa camisa, né, a gente não deve ter mais nenhuma convocação de repente na seleção paraguaia, podemos imaginar isso, né, porque agora a próxima parada é Copa do Mundo, então a gente vai ter aí o gatito titular até o fim da temporada, dá para a gente imaginar isso daqui, né, o gatito que foi desfalque na última partida justamente porque estava servindo a sua seleção. E que bom, voltou e voltou inteiro, né? Porque a última vez que ele foi para a Seleção Paraguai, a gente sabe o que aconteceu. Mas que bom que dessa vez não foi assim, né? Que bom, de verdade. É... Ah, e por falar em Gatito, tem um detalhe importante, tá? Tinha saído os rumores aí de que o Palmeiras poderia estar interessado no Gatito e tudo mais. Mas o Palmeiras, segundo o Nicola, negou interesse em Gatito Fernandes, tá? Esse é um ponto importante aqui, aproveitando que eu estou falando do, do goleiro, para deixar todo mundo a par. Já surgiram, na verdade, alguns interessados aí no rumores, pelo menos, né? Alguns interessados aí em relação à figura do Gatito Fernandes. A gente não pode esquecer, por exemplo, que o Internacional também, também foi um time, né? O Internacional que tá com uma crise lá no gol deles e tal, os goleiros vão se revezando, mas ninguém consegue se firmar. E o Gatito que tem contrato até o fim dessa temporada, chamou a atenção do Internacional, segundo rumores, rumores do mercado da bola, tá? Porém, pelo menos no caso do Palmeiras, segundo o Nicola, rolou essa questão aí do Palmeiras falar em negar, não, não estou interessado e tal. Tudo bem, no futebol a gente sabe que as coisas mudam rápido para caramba, mas fica esse destaque, tá? O Nicola falou que ouviu de uma fonte do Palmeiras que o clube não tem interesse na contratação de Gatito, por já contar com dois goleiros experientes, que é o Everton e também o Marcelo Lomba, tá? E a priori. Os dois vão continuar, logicamente, né? O Everton é titular e tudo mais, enfim. Então, tem essa questão aí, podemos ficar tranquilos, o Gatito, eu acredito, vá permanecer no Botafogo. Ele roeu o osso no pior período possível, quando o Botafogo realmente não tinha capacidade de pensar em brigar por nada, e não faz sentido nenhum ele sair para ser reserva no Palmeiras, por exemplo, né? Vamos combinar. No caso do Internacional, o Gatito seria titular. Mas no caso do Botafogo, ele já tem uma história e tal, e o Gatito já deu declaração dizendo que essa questão das conversas pela renovação dele já estão começando e tal. Então a gente deve ter realmente aí o gatito permanecendo no Botafogo, pelo menos até o próximo ano, né? até o fim de 2023. Ou até 2024, não sei como é que vai ser a renovação do jogador. Veremos. Veremos como será essa questão. Deixa eu ver aqui, ó. Informação importantíssima. Ó, informação importantíssima. É, deixa eu ver aqui. O Juliano, ó. O Juliano estava hospitalizado. E ele tá colocando aqui, vou até jogar na tela, ó. Pera aí. o Juliano, essa daqui, Juliano, merece até um breaking news. Você podendo. Você estava hospitalizado, você deixar aí, pô. Fico feliz da vida. Merece um Breaking news! Breaking news! <music> Um breaking news em homenagem ao glorioso Juliano, ó. Tava hospitalizado, saiu aqui, ó. Exclusivo. Craque saiu do hospital, mas segue em tratamento. Previsão de trabalho com bola em pelo menos três semanas. Tá justo, Juliano? Porra, cara, fico feliz da vida, cara. De verdade. Que bom que você saiu do hospital. Que bom de verdade mesmo. Uma plena recuperação. Segue fazendo tudo direitinho, que vai dar tudo certo. Cara, fico feliz mesmo. Merece um breaking news aqui, pô. Satisfação enorme, Juliano. Satisfação enorme saber dessa notícia, de verdade, tá? É, sigamos, Juliano. Sigamos, cara. Boa recuperação e plena recuperação para você. Plena recuperação. Iremal Sorabi. É, temos que conseguir vaga para alguma disputa internacional em 2023, que seja a Sul-Americana. A Sul-Americana, hoje em dia, sinceramente, com a pontuação que o Botafogo tem, dificilmente a gente não vai conseguir. Claro que o Botafogo vai pontuar ainda ao longo do campeonato e tal. Então, assim, é muito improvável a gente não conseguir uma vaga para a Sul-Americana, até porque a gente tendo o G8, isso vai estender a Sul-Americana até o 14º lugar. Então, sinceramente, Botafogo precisa de, sei lá, mais três vitórias para poder garantir uma vaguinha na Sul-Americana. Eu diria que seja mais ou menos isso, tá? A gente pode até abrir aqui a... Claro, deixando, deixando bem claro para todo mundo, acredito que a maioria aqui vai querer uma pré-Libertadores e tal, porque tem como a gente chegar lá. A gente tem capacidade para isso, mas não custa nada a gente dar uma olhadinha aqui, por exemplo, na tabela de classificação do Campeonato Brasileiro, de 2014 para cá, para a gente ver né, como é que foi a pontuação ali da galera que ficou em 14, como é que foi a galera que ficou ali em décimo, né? Para a gente ter uma ideia, ó. 2014, por exemplo, o 14 quarto colocado teve 47 pontos. Isso significa dizer que o Botafogo precisaria de 10 pontos a mais para poder garantir ali um décimo segundo. Você vê que tinham três aqui, né? Décimo segundo, décimo terceiro, pelo menos uns 10 pontinhos a mais aí, estaria na zona sul-americana. Vamos ver aqui, por exemplo, 2015. Em 2015, o décimo quarto também teve 47. Então já começa a estabelecer uma linha ali de corte, né? O Fluminense também teve 47. O Flamengo estava em décimo segundo com 49. Vamos ver aqui em 2016. ó, 2016, o Botafogo terminou em quinto lugar. E aquela arrancada sensacional. O 14 foi o esporte, também com 47, ó. Com 50 pontos, você garante de boa vaga na Sul-Americana, tá? Mas também com 47, ó. Uma linha de corte aqui, hein? Se, se existir G8 da Libertadores, o 14 provavelmente vai. Provavelmente não. O 14 estaria na Sul-Americana. Mas aí teria que ver essa questão da pontuação. Em 2017, o 14 também fez 47, ó. Mais um um ano aqui que 47 foi ali ó, 14 e tal, tá aí ó, mais um exemplo. Em 2018, o 14 teve 44 pontos, ó, aí já foi um ano atípico, digamos assim, né? 47 vinha sendo ali constante, 2014, 15, 16, 17, em 2018 que não, foram 44 pontos. Em 2019, tivemos aqui o 14 com 46 pontos. O Botafogo ficou inclusive na zona do limbo, né? Não foi para lugar nenhum. Ainda bem, não caiu, mas ficou ali fora de qualquer competição internacional. Né? Mas teve, teve também o. Teve G8 e, com isso, o 14 foi para a Sul-Americana, mas 46 pontos. É um outro, uma, uma outra pontuação diferente. Em 2020, 2020 2021 né? O 14 fez 44. Né? Mas você vê que o 13o aqui teve 50 e não foi. Né? Então a gente tem uma linha de corte ali. Em 2021. O décimo quarto teve 47 pontos mais uma vez. Então esse é o número aí que apareceu em várias oportunidades. Fato é, se fizer 50 pontos a sul-americana vem. Se fizer 50 pontos. 50 pontos são 13 pontos a mais, certo? 50 pontos está garantido na sul-americana. Então a gente precisa aí nos últimos nove jogos de pelo menos quatro vitórias, um empate ou três vitórias e quatro empates, duas derrotas. São possibilidades, pensando em classificação para a Copa Sul-Americana. Mostrando, inclusive, aqui, porque a gente tem rodada para acontecer, né? Essa trigésima rodada aí, ó, já começou, inclusive, tá? Aproveita aqui o embalo para poder já mostrar. O Juventude empatou contra o Corinthians. O Corinthians, que tá no G4, empatou fora de casa contra o Juventude. Ó, o mesmo placar do Botafogo lá, por sinal, né? 2 a 2 O Atlético goianiense recebe hoje a equipe do Fluminense às sete da noite. O Ceará recebe a equipe do Goiás também às 7 da noite. O Ceará tem 31 pontos, o Goiás tem 37. É bom a gente ficar de olho nessa partida, tá? Red Bull Bragantino, que tem 35, recebe o Cuiabá, que tem 30. Tá? Fica esse destaque aqui, também é uma importante partida para a gente ficar de olho. O Atlético Paranaense recebe o Fortaleza também hoje, às 7 h da noite. Às 9 e meia da noite, você tem Flamengo e Internacional. Um duelo ali de G6, né? O Inter, que é vice-líder. E o Flamengo, quinto colocado. O Fortaleza é um jogo importante para a gente ficar de olho, porque o Fortaleza tem 37, está na nossa frente, tá? Então a gente tem que ficar de olho nessa questão do Fortaleza também. Santos e Atlético Mineiro, o Atlético é sétimo colocado, o Santos está atrás do Botafogo. Santos tem 37 pontos, o Atlético Mineiro, nesse momento, tem 43, são seis pontos à frente do Botafogo. Palmeiras e Curitiba se enfrentam amanhã, às sete da noite. O América Mineiro recebe o São Paulo, São Paulo que tem 37 pontos também, e o Havaí recebe o Botafogo. O glorioso vai lá na ressacada em busca de três pontos. O que, que acontece? Se o Botafogo vencer nessa rodada, deixa eu botar aqui 2022 na tabela, logicamente, né? Se o Botafogo vencer essa rodada, a gente tem a possibilidade de ultrapassar a equipe do Fortaleza. Tudo depende, logicamente, do resultado do Botafogo, claro. E do resultado de Atlético Paranaense e Fortaleza, certo? Fortaleza vai fora de casa, está fazendo um grande retorno. E o Atlético Paranaense andou dando uma rateada. Na última partida, né, na última rodada, venceu, mas andou dando uma rateada, é um ponto importante aqui para ser destacado. O Botafogo, logicamente, precisa buscar esses três pontos. Não considero que vai ser uma partida tranquila, fácil, molezinha, não. À medida que a gente vai se aproximando do fim do campeonato, esses times que estão lá na zona do rebaixamento começa a entrar no modo. Vamos, vamos que vamos, buma meu boi, vamos embora. Sabe por quê? Mesmo, ó, a água tá batendo aqui já, ó. Daqui a pouco já tá tapando o nariz e aí fica complicado. Então a gente sabe que vai ser um jogo complicado contra o Havaí. Mas o Botafogo fazendo a parte dele pode terminar a rodada na nona colocação. Dependendo dos resultados de Atlético Mineiro que joga fora de casa e o América Mineiro que joga em casa, a gente pode diminuir a distância para o G8. Porém, sinceramente, pegando aqui o jogo do América Mineiro contra o São Paulo. Eu imagino que o América Mineiro, que vive um momento melhor do que o São Paulo, tem grande possibilidade de vencer esse jogo. E o Atlético Mineiro, né? Aí tem a questão do Santos, né? Eu imagino aqui que o um empatezinho é o melhor dos cenários. Na verdade, os dois jogos, Santos e Atlético Mineiro, América Mineiro e São Paulo, se for empate nas duas circunstâncias, nas duas partidas, melhor dizendo, é melhor, né? Afinal de contas, o Santos e o São Paulo têm 37. O América e o Atlético estão na nossa frente, mas ganharia um pontinho ali. Mas você segura o Santos, segura o São Paulo. O Botafogo vencendo vai a 40. Enfim, um empatezinho de repente pode ser interessante aí para todo mundo. né? Pelo menos eu vejo dessa maneira. Sigamos. Vou dar nova passada na galera do chat. Peço por gentileza, deixe o seu like. Se você, se você estiver gostando dessa resenha, deixe o seu like. Se não estiver gostando, pode deixar aí na, o seu dislike. Faz parte da vida. Mas é importante, tá? Se inscreva aqui no Fala Fogão, o botão de se inscrever está aqui abaixo do vídeo. Só fechar o chat ao vivo rapidinho e clicar em inscrever-se. Aproveita para ativar todas as notificações. E eu te faço um convite também: se inscreva no, no, no meu novo canal Fala Vitão, onde eu trago informações sobre futebol brasileiro, internacional, situações inusitadas, interessantes do mundo da bola. Tá? Então tá o link tá aqui na descrição também. Gradativamente a galera tá se inscrevendo por lá. E a gente vai falar de tudo lá, tá? Falar de Champions League, Copa do Brasil, vai falar de Libertadores, vai falar de tudo. Vai falar de tudo. Futebol internacional, Copa do Mundo vai ter também. Então, assim, vai falar de um monte de assunto legal. E não só sobre resultados, como foi, não, nada disso. Trazer aquelas questões assim, meio inusitadas, meio aleatórias. Como, por exemplo, o Messi mandando um break dance no meio da partida. Teve isso? <laughs> Tem que conferir por lá, meu irmão. A foto foi sensacional. Pelo menos isso eu posso, eu posso já garantir. Mas se inscreve lá por gentileza para dar essa moral e confere os conteúdos logicamente, né? Seguindo em frente, vou dar aquela passada aqui na galera do chat mais uma vez para a gente ver o que, que está rolando aqui na galera comentando. Ó, Carlos Augusto, uma sul-americana tá bom demais. Uma sul-americana não é para ser vista com maus olhos. Eu concordo que realmente seria muito positivo, tá? É claro que uma Libertadores tem um apelo maior sem a menor sombra de dúvida, mas a gente tem que ser realista. A pré-Libertadores, diante dos resultados que aconteceram nessa última rodada, a probabilidade diminuiu. Não dá para a gente falar o contrário. Inclusive, o site Chance de Gol disse que o Botafogo tem 6,9% de possibilidade de classificar para a próxima Libertadores. Né? A gente precisaria fazer aí... Eu já mostrei aqui. A gente precisaria fazer aí, sei lá, uns 55 pontos, uns 12 pontos a mais. 55 não, melhor dizendo. A gente precisaria fazer, pelo que eu tinha visto, a conta assim mais garantida possível. Era papo de 57 pontos. A gente teria que ganhar mais uns 20 pontos no campeonato, sabe? E a gente sabe que não é tão simples assim. Faltam só nove jogos. Para você ganhar os 20 pontos, você tem que vencer seis e empatar, empatar duas. Poderia ter mais uma derrota só no campeonato brasileiro, sabe? Então é complicado a gente imaginar que pode chegar. Pode acontecer? Pode. Mas o mais provável agora é realmente a Sul-Americana. E, sinceramente. A gente não tem que ver com maus olhos isso não, tá? É uma competição internacional, vai ser importante, mais um passo à frente no Botafogo, e é uma competição bem palpável da gente poder ganhar, né? Vamos falar a verdade, é uma competição que dá pra gente imaginar o Botafogo se fortalecendo, poder fazer uma grande campanha, chegar numa decisão. É só você ver, por exemplo, que o Atlético Guaniense chegou na semifinal com o time que tá em penúltimo lugar no Campeonato Brasileiro, São Paulo, que tá aí, ó, também espatinando pra caramba no Brasileirão, chegou na decisão, foi derrotado, é verdade, mas estava lá na decisão, né? Então, isso é um ponto fundamental aí pra gente poder destacar. Eduardo, vamos ser sinceros, mais chance de ganhar a Sula é melhor do que só participar da Libertadores. A questão, eu acho que é o seguinte, cara, eu vejo essa questão de pré-Libertadores Sul-Americana da seguinte maneira, se a gente vai direto pra Sul-Americana e a gente disputa a Sul-Americana desde o seu começo, o torcedor ele vai ficar chateado nesse presente momento de poxa que pena não conseguimos ir para a pré-libertadores. Mas quando começar a sul americana ele vai ele estar vai tá como vamos embora meu irmão essa, essa é a competição para a gente buscar o título a energia vai estar tá desse jeito. Se eventualmente a gente vai para a pré-libertadores a gente cai na libertadores e vai para a sul americana a energia ela é completamente diferente porque vai ter aquela frustração de você ser eliminado de uma competição tá entendendo com a parada então, existe, existe essa questão aí envolvendo esse cenário. Então, assim, nesse momento, a Pré-Libertadores está mais distante, em termos de pontuação mesmo, né? Imaginando aquilo que a gente tem que fazer até o fim do Campeonato Brasileiro. A Sul-Americana é mais factível, mas a gente tem que considerar esses cenários. De qualquer maneira, eu quero que o Botafogo vença todos os jogos, logicamente, assim como vocês. Se a gente for para a Pré-Libertadores, eu vou estar tá feliz da vida. Se a gente acabar ficando na Sul-Americana, também ficarei feliz. O mais importante é. Temos que jogar uma competição internacional em 2023. Isso é extremamente importante para o projeto do Botafogo, tá? É, Bruno Boaventura, fala Fogão, o problema são esses jogos em casa. É, em casa, realmente a gente está enfrentando problemas ainda. Tomara que no ano que vem essa questão da, da. O estádio Newton Santos ano que vem, ele tem que virar realmente uma fortaleza, né? Tem que virar uma fortaleza. É... Wallace Correia, canal do Fala Vitão, tá maneirão, Vitão! Maior força. Gostei do canal. Se tiver uns vídeos mais longos com vinhetas, é sucesso certo. Eu vou fazer uma mescla por lá, cara. Vai ter vídeo, esse short vídeo, né, que é até 60 segundos, para fazer falar de coisas mais rápidas assim, mas também vou fazer vídeos um pouco mais elaborados. Então vai ter de tudo ali, cara. O canal do Fala Vitão tem tudo para realmente fazer muito sucesso. Tô confiante em relação a esse canal, assim como tem total confiança aqui no Fala Fogão, que realmente é uma eu quero trabalhar podendo comentar futebol e tal. Sempre já falei isso aqui para vocês várias e várias vezes. Fazer o canal do Fala Fogão é uma satisfação gigantesca para mim, mas eu quero expandir também, né? Por isso eu criei o Fala Vitão, assim, para a gente poder ter outros conteúdos falando de futebol, mas de modo macro. Eu achei que seria legal e vai ter de tudo, cara. Vai ter conteúdo curto, vai ter o vídeo mais longo, elaborado. Eu fiz um vídeo, cara, inclusive aqui, se vocês me permitem. Até para a galera poder entender, eu fiz um vídeo lá no. O primeiro vídeo que eu publiquei lá no, no, nesse novo canal, Fala Vitão, foi assim: ó. Eu fiz um resumão da, da rodada do Campeonato Brasileiro. E ficou super bacana, porque eu não fiz um resumão da rodada, tá? Eu não fiz um resumão da rodada para falar assim: ah, Fulano venceu, não sei o quê, e isso e aquilo. Não, não fiz um resumo nesse sentido. Eu fiz um resumo diferente, tá? Deixa eu botar aqui na tela, só para vocês poderem dar uma olhadinha, ó. Esse aqui é o novo canal. É o novo canal, é o Fala Vitão. Vocês sempre falam aí. no... Eu pensei nesse nome do Fala Vitão, porque eu falei, pô, a galera tá sempre falando. Fala Vitão, fala Vitão, fala Vitão. Eu falei, ah, meu irmão, eu falo pra cacete mesmo, então <laughs> vou criar um canal dessa maneira, né? E aí, o primeiro vídeo aqui, ó, tá aqui o canal. Fala Vitão, tem 60 inscritos já. Se inscreva lá, por gentileza, logicamente. Tá, e aí a gente tem vários conteúdos aqui. Ó. Barcelona, que foi garfado na Champions League, a lambança do goleiro do do esporte diante do Olympique de Marselha Enfim, tem um monte de coisa aqui. E o primeiro vídeo que eu publiquei foi esse daqui, ó. Os lances mais interessantes ou não da 28a rodada. Meu irmão, ficou muito maneiro o vídeo. Trago vários destaques, várias coisas. Aí depois tem esses aqui também, ó. Teve isso, número 4, teve isso, número 3. Porque foram os quatro primeiros vídeos aqui. Fiz o um resumão da terceira rodada, jogos de terça-feira da Champions League. Irmão, tem muito conteúdo legal por lá. Então, se você gosta de acompanhar informações gerais sobre futebol, será muito bem-vindo aqui no Fala Vitão. Se inscreva lá, o link está na descrição, beleza? Rafael Martins, saudações ao Vingre Cheguei tarde, mas cheguei. Abraço, Vitão. Tamo junto, Rafael. Tamo junto. Juliano, opa, 4x0 na Bahia é bom demais. Melhor assalto de gols em muito. É, se puder dar uma goleadinha, a gente não vai ficar chateado, né? verdade? Seja dito. Deixa eu trazer aqui outras mensagens. Temos aqui o superchat do Júnior Mendes: Ó, Ruim da Sula é a transmissão, jogos escondidos. É, mas teremos novidade, tá? A Sula-Americana vai ficar com o SBT na próxima temporada. Esse é um detalhe importante aí, porque realmente nessa temporada foi uma competição escondida, né? mas a o SBT vai transmitir a sul-americana nas temporadas de 2023 a 2026 Então a gente vai ter jogos da sul-americana além da comembol TV também no SBT tá isso porque a Libertadores vai voltar para a Rede Globo então a, o SBT acabou perdendo a Libertadores mas conseguiu a sul-americana então o Botafogo jogando a gente pode imaginar que alguns jogos serão transmitidos aí na, na TV aberta tá então fica esse destaque aqui. É, Augusto Silva, na tua cabeça, meu irmão, já tem uma barca em mente? Já já tem alguns jogadores que eu acredito podem vir a sair do Botafogo, porém, eu só vou falar sobre isso no fim do Campeonato Brasileiro, em respeito aos profissionais, tá? Em respeito aos profissionais, eu prefiro só falar de barca, de Botafogo, não sei o quê, no fim da temporada, tá? Primeiro vamos jogar esse Campeonato Brasileiro, depois a gente fala sobre essa questão aí de, de barca, não sei o quê, tá? Eu, sinceramente, prefiro fazer dessa forma. Em respeito a todo mundo que está lá. A gente, obviamente, faz as nossas críticas aqui ao longo do campeonato e tudo mais. Mas, ah, esse cara tem que sair, ou é melhor para ele sair? A menos que seja um caso, por exemplo, do Hugo. O Hugo, por exemplo, é um jovem lateral. Na minha opinião, seria muito benéfico para o Hugo ele ser emprestado para uma outra equipe onde ele de fato possa jogar constantemente, porque é um jovem atleta que tem que se desenvolver. Aí é uma coisa, eu já comentei aqui, a mesma coisa eu acho do Del Piage. Tá? Acho que se ele tiver a oportunidade de jogar de repente Série B do Campeonato Brasileiro, uma temporada inteira, podendo ser titular numa outra equipe, ele vai ganhar muito mais experiência do, experiência do que ficar no banco do Botafogo. Então, nesses casos, eu até comento: agora, o cara, ah, não, esse cara, meu irmão, esse cara tem que sair, não deu, não sei o quê, eu prefiro deixar para o fim da, da temporada, sinceramente. Juninho Ribeiro, estamos com 37 pontos e faria 16 pontos, cinco vitórias e um empate para chegar a 53 pontos. Essa foi a pontuação que a América fez ano passado e foi para a pré-Libertadores. É, mas é a pontuação do limite, né? É uma pontuação assim de limite. A gente pode ter o o oitavo colocado ficando com a pontuação a mais, né? Não podemos desconsiderar, por exemplo, que nesse momento, para ultrapassar o América e o Atlético Mineiro, o Botafogo tem duas rodadas aí de saldo negativo, né? Então, o Botafogo teria que vencer duas rodadas seguidas, o Atlético e o América perder duas rodadas seguidas. Não é uma situação tão simples, né? A gente sabe que é meio complicado isso. Mas a gente tem essa defasagem a ser tirada. Dá ainda? É claro que dá. Sem, so sem sombra de dúvida que dá. É, mas a Sul-Americana, em termos percentuais, de probabilidade, a Sul-Americana é mais palpável nesse momento do que é uma pré-Libertadores, né? Sendo só fazendo a conta mesmo, matemática ali e tal. Acho que é mais tranquilo a gente imaginar uma sul-americana de, de ser, bom, sacramentou, pá, tá? Gui na NBA, Vitão, você entendeu como ficará atrás dos gols do Newton Santos? Não entendi a ideia de standings e restaurantes, como ficaria? Cara, vamos começar a trazer as informações aqui do, do texto O John Textor participou do evento que foi organizado pela TJB USA lá nos Estados Unidos. E ele revelou algumas questões que eu vou trazer aqui, logicamente, para a gente poder começar a debater essa parte, tá? Em primeiro lugar, vou chegar lá nessa parte aí do, do, do Newton Santos, mas em primeiro lugar, vamos destacar aqui uma outra questão. Por exemplo, os irmãos Moreira Sales e o John Texton, vocês sabem muito bem, eles têm a mesma ideia em relação a construir uma escola de referência. Né, lá no Lonier e tal. O John Textor já tinha comentado sobre isso, dizendo que ele compartilha dessa visão dos Moreira Salles. Tá? Então tá aí na tela para vocês poderem já conferir, né? tá aqui o destaque. Ó. Irmãos Moreira Salles se oferecem para pagar construção de escola no Lonier, Botafogo traça planejamento para CT e estádio. Então vamos começar daqui. Ó. É, vai ficar essa, esse título aí na tela para vocês poderem, obviamente, saber do que, é que eu estou falando. O espaço Lonier, comprado pelos Moreira Salles e utilizado pelo Botafogo, tem uma estratégia planejada para os próximos anos. Muito bom saber que já tem uma estratégia planejada, né? E envolve mais uma doação dos irmãos ao clube. Em evento realizado pela torcida jovem do Botafogo no último fim de semana, lá nos Estados Unidos, o John Textor falou abertamente sobre os planos para o local. O investidor da Safra Alvinegra já teve diversas conversas com Walter e João Moreira Salles, que pretendem construir uma escola no CT. Abre aspas aqui para a declaração do texto, segundo o lance. Quando nós chegamos, não estavam nem cortando a grama. Não adianta ter bons jogadores se não dermos suporte. Concordo plenamente, acho que todo mundo concorda com isso, né? Venho dizer que tenho um ótimo relacionamento com os irmãos Moreira Salles, eles são pessoas maravilhosas. Me escreveram uma longa carta para ensinar sobre a história do Botafogo, sobre a evolução do futebol brasileiro e me ensinar a entender sobre muita coisa. Me fizeram uma oferta, e é claro que eles doaram o local para construir uma escola para os garotos terem educação. Os jogadores não vão aprender apenas a jogar futebol, mas ter acesso à educação. O dinheiro, o dinheiro eles literalmente se ofereceram para doar. Coisa de coração. É algo além do que podem imaginar, são pessoas ótimas. Faço aqui uma observação muito importante, tá? Por diversas vezes, o botafoguismo... Vamos botar assim, dos Moreira Sales foi contestado porque as pessoas achavam que eles tinham que sair dando dinheiro para o Botafogo, para o velho Botafogo. E a gente sempre tem que ter muita cautela na hora de chegar e contestar o quão apaixonado pelo Botafogo alguém é. Não é porque é bilionário que tem que sair despejando dinheiro. E os Moreira Sales não tinham mais confiança nos antigos dirigentes, mas ainda assim foi comum a gente ver realmente assim. É, por diversas vezes, críticas pesadíssimas aos Moreira Salles, porque eles não queriam colocar dinheiro na mão dos antigos dirigentes. Porque a gente não pode dissociar uma coisa da outra. Colocar dinheiro no velho Botafogo era colocar dinheiro, de certa maneira, na mão dos antigos dirigentes. E não ia mais dar pé. Então, esse é um ponto muito importante quando a gente vê o John Textor falando sobre essa situação deles de doarem o dinheiro. Isso está vindo da boca do John Textor. Então, logicamente, cara. É uma questão sensacional. uma questão sensacional, né? Então a gente tem que tirar o chapéu aqui. É aquela história, né? Se você enxerga a credibilidade com quem você vai fazer negócio, aí a coisa muda de figura por completo, né? Essa é a grande verdade. Os planos, tá? Esses planos são a longo prazo. Para 2023, a tendência é a equipe profissional se estabilizar no Lonia. E ele falou o seguinte: "Lonia no ano que vem será apenas para a equipe principal." Nós vamos fazer mais dois campos, vamos demolir as estruturas que estão lá ainda. Isso vai ser bom enquanto estamos criando um projeto para um terreno é, para um terreno no Rio que também vai abraçar o time profissional. A gente sabe que a gente deve ter um centro de treinamento na Barra. É uma outra questão que já já vou falar. Quando isso acontecer, o Lonier ficará para ser a escola. Tudo será perto para ajudar o Botafogo. Que é aquilo que o John Textor já tinha comentado, né? A questão de você fazer tudo meio que perto, hoje é tudo uma colcha de retalhos, cada um no seu lugar, muito distante. Você tem o Cefat, você tem o Newton Santos, você tem o Lonier. É tudo assim, ó. Você tem o feminino em general severiano, então é tudo separado, Tá realmente complicado. Então a ideia é você trazer todo mundo para perto, que isso certamente vai facilitar demais a integração, o trabalho de todo mundo. né? Em relação a estádio. O John Textor disse que tem planos para o estádio Newton Santos. Ele falou o seguinte, ó, essa questão aí que foi levantada pelo Gui na NBA. Eu não quero sair do Newton Santos. Vão dar controle total do estádio por 50 anos. Vamos nos livrar da pista de atletismo. Vamos gastar menos dinheiro do que o esperado, porque já tem muita estrutura construída. Posso gastar 50 milhões de dólares e ter uma nova arquibancada em volta do campo. Usaremos a estrutura atual para criar novas arquibancadas mais próximas do gramado. Vejo isso, vejo isso no Crystal Palace, nós precisamos disso. Na parte atrás dos gols, onde sobrará muito espaço, podemos criar estandes, restaurantes, criar coisas para as pessoas na Zona Norte. O prefeito nos deu um, um espaço enorme de terra, é perto da Barra da Tijuca do Lonier. Sobre essa questão aqui, então, né? repito, na parte atrás dos gols, Onde sobrará muito espaço, podemos criar estandes, restaurantes, criar coisas para as pessoas na Zona Norte. O que, é que eu imagino com isso? tá? De verdade. Eu imagino que aquela parte onde hoje fica a arquibancada, fazendo aquela volta aqui, né? Setor norte e tal, aquilo dali, a arquibancada vai começar mais da frente. Então, de alguma maneira, ele vai construir. Vamos, vamos imaginar assim. Eu imagino que ele vai construir uma arquibancada mais perto ali atrás do gol, fazendo aqui assim, na... já que a pista não vai mais existir, o que é que você pode fazer? Você aproveita aquela área onde é hoje a arquibancada para fazer justamente essa questão de restaurante, de não sei o que, disso, daquilo, e um caminho que vai levar até de fato a arquibancada que vai estar perto do gramado. Está entendendo qual é a parada? Então, a... é uma área muito grande que separa o gol da arquibancada da Norte. E tem um espaço ali que de fato você pode construir algo dentro do próprio estádio. Vamos mal imaginar, é como se fosse uma, vamos falar assim, uma arena dentro de uma arena. Vamos botar essa, desse conceito para você tentar visualizar. Você vai ter aqui a arquibancada da norte, da leste, da, da leste, da oeste, aproximando, né, fazendo aquela parada ali, vindo aqui da altura do, dos camarotes, se aproximando aqui e tal. E você pode ter aqui atrás do gol. Uma questão que faz assim para tentar acompanhar o desenho. Aí, obviamente, vai depender de um arquiteto, alguém que pense nessa questão, né? De como vai ficar o um engenheiro e tal, como vai ficar essa parte. Mas eu imagino que seja isso que o John Texto esteja pensando. Aquelas áreas ali atrás do gol, você faz ali um complemento da arquibancada fazendo assim. E o que está aqui atrás, que seria a antiga arquibancada, você aproveita para fazer outra coisa. Você tem muita área útil ali naquele, naquela, naquela parte do Newton Santos tem muita área útil para você aproveitar fechar que bancada mais perto aqui do gramado e a parte de trás você usar para esse fim para restaurante para eventos para isso para aquilo dá para você realmente pensar em muita coisa bacana eu imagino que seja isso que ele esteja visualizando tá não imagino que esteticamente com um projeto bem elaborado vai ficar uma coisa feia não imagino de verdade acho que vai ficar uma coisa dá para ficar uma coisa legal mas é praticamente como você construísse uma arena dentro de uma arena a arena do estádio Newton Santos já existe e ali você faz um projeto para aproveitar a parte da estrutura, mas complementar por dentro. Obviamente, quem tem que responder a possibilidade de fazer isso é um engenheiro, mas eu imagino que esse possa ser o caminho. Eu imagino que esse possa ser o caminho. É até legal aí, ó, um desafio para algum, para algum arquiteto, pro engenheiro, quem sabe o Leão Xavier já não está trabalhando nisso, eu não duvido nada não, tá, o Leão o homem começa aí a trabalhar o negócio do Botafogo aí, fazer o projeto lá não duvido nada, rapaz, daqui a pouco o Leão o Leão, ó, o Leão se estiver vendo essa live aqui, já avisa, hein se pensar num projeto pro Newton Santos dessa maneira, aproveitando a área útil do estádio, tu fala comigo que eu faço questão de mostrar aqui, hein, não deixe de falar comigo não, <laughs> Que eu quero ser o primeiro a ver, inclusive <laughs> vamos lá, ó Outras mensagens aqui, meu ponto de vista, fala Vitão, saudações avinegras de Uberlândia, o mesmo sobre o que você citou, sobre cair na liberta e ir para a e ir direto para sul e como ganhar, é como ganhar o bronze e a prata, um é vitória, outro é derrota, é, tem dessa também, né, tem dessa, a, a, o bronze acaba te dando aquele gostinho de, pô, venci, a prata é cacete, mano, eu cheguei na decisão e perdi, é, é, a prata é superior ao bronze, mas o sentimento daquela medalha é diferente. Você fica triste por ter perdido a chance de ir para a final, no bronze. Mas quando você ganha o bronze, você fala, pô, meu irmão, eu consegui uma medalha. Quando você perde o ouro, você fala, que sentimento de bosta. É tipo isso mesmo. É mais ou menos por aí. Marlon de Almeida, o SBT dá prioridade para os clubes de São Paulo, não passou Flamengo da Libertadores. Cara. Não sei se o SBT vai fazer isso com o Botafogo, não, de verdade. Porque, sei lá, a gente, pode ser que a gente não tenha jogo na TV aberta? Pode, pode acontecer. Mas, ao mesmo tempo, pode ser que a gente tenha dois, três jogos. Vamos ter que aguardar, cara. Não dá para tirar conclusões precipitadas aqui. É, Juliano, tu saiu do hospital, mas tu não abusa, não. Tá um banzinho educativo para você pela ousadia dos nomes. Tu não pense você que eu vou aliviar para o seu, seu lado, não, meu querido. Não pense em você, não. Guiné valeu, Vitão! Acho que dá para imaginar como ficaria. É, na minha cabeça, eu já consegui formar uma imagem completa. Espero ter ajudado vocês a terem formado essa imagem também. Fica, Eu acho que ficaria bem interessante, tá? Se souber fazer direitinho ali, pegar essa estrutura e fazer. Aí depende realmente, é o que eu falei, depende de um arquiteto. Já tem muita área construída, conforme o texto falou. Você. Aproveitar aquelas áreas ali atrás do. É claro que você tem que pensar na estética da coisa, né? Pra não ficar uma coisa esquisita. Uma coisa... Você tem que pensar realmente no formato que você consiga fazer um negócio bem feito, sabe? Mas dá para pensar, cara. Dá para pensar numa parada bem feita. Eu acho que dá para pensar. Um bom engenheiro, um bom arquiteto, consegue pensar numa solução ali que vai ser uma arena dentro de uma arena. Tu já aproveita a área. É uma área que a torcida do Botafogo já tá acostumada a frequentar estádio, também tem disso, tá? Porque qualquer outra questão que a gente pudesse falar sobre área a ser construída, o estádio seria o quê? Na Barra da Tijuca? Seria uma bosta, mano. O estádio na Barra da Tijuca. Centro de treinamento na Barra da Tijuca, beleza. Agora, o estádio na Barra da Tijuca, aí na Barra da Tijuca, em Vargem Grande, enfim, aquele, aquele lado lá da Zona Oeste, eu não, não gostaria, não, cara. Acho que ficaria contramão para um monte de gente aí, ficaria difícil para caramba lá o transporte público não é tão coisa assim tu não tem um metrô que te leva até lá embaixo na barra sabe é difícil cara é difícil assim quando a gente pega a experiência de, de estádios na, na Europa o estádio por exemplo do Manchester United só para vocês terem uma ideia é, quando eu viajei com a digníssima logicamente tive a pô, consegui realizar um sonho inclusive que era ver um jogo da Premier League. Né? foi Manchester United de Chelsea e o jogo foi em Old Trafford né? casa do, do, do Manchester só para vocês terem uma ideia tá? eu vou até abrir o, o mapa aqui da cidade de, de Manchester, porque aí vai ficar mais fácil de vocês visualizarem o que eu estou falando né? deixa, eu, deixa eu abrir aqui o mapa é... vou compartilhar a tela aqui com vocês que aí eu vou mostrar certinho onde é que é o centro da cidade e tal e aí vocês vão ter uma ideia do que, que eu estou falando tá em relação a essa parte aí de localização do estádio, é aqui é a região do estádio, tá? Aqui é a região do estádio. Essa região aqui verde, tá aqui ó, estádio Old Trafford é aqui, exatamente aqui assim, tá? E aí tem um detalhe, o centro da cidade, ó, eu vou ampliar aqui o mapa porque o centro da cidade ele tá aqui, ó. O centro da cidade ele está aqui, região central da cidade, onde está escrito aqui Manchester e o estádio ele está aqui não é tão distante por exemplo quanto é o do centro do Rio por exemplo para a Barra da Tijuca a distância é maior tá mas é só para vocês terem uma ideia o estádio do Manchester United ele está para cá o estádio do Manchester City ele está aqui ó tá vendo aqui ó Etihad Stadium o estádio do Manchester City ele está aqui é uma zona afastada Tá? os estádios do Manchester City e do Manchester United eles ficam na cidade de Manchester em lados opostos, tá? Realmente para não ter nenhum tipo de problema. Então são lados opostos. Você tem aqui o Etihad Stadium desse lado, você tem o centro da cidade bem aqui, né? Ó, você tem aqui o centro da cidade e você tem o estádio de Old Trafford aqui. Então você realmente são lados opostos e tudo mais. O que, que acontece? No caso do, para chegar lá no estádio de Manchester, tem a linha do trem que tu pega aqui na região central e a linha do trem vai te deixar muito perto do estádio. Ainda tem que andar uma distânciazinha ali, mas tipo assim, tu anda mais uns Eu andei devagar porque tava cheio pra cacete, né? Mas tu anda ali, sei lá, uns 15 minutos, sabe? Do da estação, uma galera, né, o, o trem lotado e tal, não sei o que é, uma galera, tu anda devagarzinho tu vai andando e tal. Mas tu anda, sei lá, de 10 a 15 minutos. De boa. Uma distância totalmente tranquila de ser, de ser caminhada. Mas é uma, uma, uma facilidade para chegar do centro da cidade muito grande. No caso do, da Barra da Tijuca, porra, sei lá, Recreios Bandeirantes, Vargem Grande no Rio de Janeiro, a distância é muito maior. Vamos pegar aqui, por exemplo, a cidade do Rio de Janeiro, tá? Vou botar aqui, deixa eu abrir aqui. Cidade do Rio de Janeiro, mapa. É... Vamos lá, ó. A Barra da Tijuca, ela tá aqui. Tá? A Barra da Tijuca aqui. Essa aqui é a região da Barra da Tijuca. E aí você tem um monte de área aqui, Recreio de bandeirantes e tal. Aqui está. O, o Lonier, por exemplo, está para cá, ó, Vargem pequena. Lonier está aqui. Vargem pequena. Você tem aqui a Barra da Tijuca, a orla da Barra da Tijuca e tudo mais. E você tem, no caso aqui do, do metrô do Rio de Janeiro, por exemplo, você tem o metrô até aqui. A entrada da Barra da Tijuca, tá aqui onde está escrito Jardim Oceânico, é onde você tem o metrô. O metrô ele só vem até aqui. Então, tu imagina: o que, que você tem na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro? Você tem o BRT, que são ônibus articulados e tal, mas o serviço é muito ruim, está sempre abarrotado, mas muito lotado. Está sem, sempre tendo reportagem no RJTV dizendo que o ônibus quebrou, que a, a pista tá uma porcaria, toda esburacada. E realmente, assim, o serviço é muito ruim. Todo mundo que utiliza o serviço, a menos que você use o serviço, como eu já usei, num horário que não é de pico, né? um horário ali, tranquilo, que está vazio, aí beleza, flui que é uma beleza. Mas, pô, com muita gente se deslocando para lá o transporte público, o que, é que vai acontecer? Vai estar tá tudo entupido. Aí você pode fazer o estádio numa região, aqui da Barra da Tijuca onde você vai ter uma o BRT, por exemplo, né? Você vai ter uma região aqui na Barra onde você consegue construir tal, aí tem uma linha de BRT perto. Beleza. Só que não tem a facilidade, por exemplo, de um metrô vindo até aqui embaixo, um metrô vindo até aqui o Recreio dos Bandeirantes, sabe? Para facilitar, não existe isso. E no caso lá de Manchester, na Inglaterra, o trem ele te deixa por muito perto do estádio. Sabe? O que eu falei, te deixa 10 minutos caminhando. Tá uma estação ali para você andar até o estádio. Aqui no, no Rio de Janeiro, eu sou de Niterói, né? Mas tô, tô acostumado à cidade do Rio de Janeiro, logicamente. O que, que acontece? A Barra da Tijuca, ela tá aqui na esquerda inferior. O centro da cidade do Rio de Janeiro, ele tá aqui, ó. A distância é bem maior. A distância é bem maior do que é lá em Manchester, tá? É bem maior. Não dá para comparar. Se você pegar o metrô do centro do Rio até a Jardim Oceânico, demora um tempinho razoável ali. Eu acho que são uns 45 minutos, talvez. Só você ali no metrô. Sabe? Do centro do Rio até Jardim Oceânico, que é na entrada da Barra. Então, se a gente imaginar, por exemplo, ah, vou construir aqui um estádio entre a Barra da Tijuca e Recreio dos Bandeirantes. A gente pode estar falando aqui de, do centro do Rio até o, a estação que seria lá, o estádio e tal. A gente pode estar falando de uma hora, uma hora e dez. De metrô, sem trânsito. Não estou falando nem de trânsito. Então, assim, a ideia de ficar no estádio Newton Santos, no meu entendimento, é uma ideia muito mais interessante do que simplesmente você. Ah, não, porque agora a gente vai construir lá na Zona Oeste. Não, na Zona Oeste, deixa o centro de treinamento, porque realmente os jogadores, a maioria mora por lá, vai facilitar pra caramba a vida desses caras que já moram na Barra, já moram ali naquela região, facilita o deslocamento de todo mundo, mas no caso do estádio. No caso do estádio, o estádio Newton Santos ele já está localizado numa região da cidade em que o torcedor botafoguense ele já está habituado a se deslocar para lá para poder ir ao jogo. Se você melhorar aquela região, se você fizer uma boa conservação do estádio Newton Santos, se você melhorar ali a oferta de serviços, não sei o que, no entorno do estádio, realmente tornar aquela região ali mais agradável, mais segura para todo mundo e tal. Fora, fora isso, você poder fazer essa reforma no Newton Santos, essa questão de construir uma arena dentro da arena, aproximando a arquibancada, chega ali a parte de norte, sul pra perto e tal, não sei o quê, vai ficar super interessante numa área que a gente já tem o, o hábito de, de frequentar e é mais tranquilo para chegar. Por mais que tenha torcedor que diga, pô, estádio Newton Santos é mal localizado, não é, cara, não é. No estádio Newton Santos tu tem trem, você tem ônibus para Cacete, dá pra você ir de carro. Dá para você estacionar no Norte Shopping, vai andando. Se você não quiser estacionar no Estádio Newton Santos, tem oferta para ir e sair. Na Barra da Tijuca, você vai ter uma limitação de, de oferta de, de transporte muito grande. O fato de ter uma estação de trem em frente ao Estádio Newton Santos é um facilitador absurdo ali na Zona Norte. Então, assim, realmente eu vejo com bons olhos essa questão do Botafogo ficar no Estádio Newton Santos, faz as obras necessárias pra gente poder ter ali uma melhoria, aproximação da arquibancada, melhor o serviço no estádio para todo mundo. Eu acho que vai ser uma bola dentro, cara. Vai ser a melhor forma de, de aproveitar, assim, o fato da gente já ter essa, essa concessão, né? Acho que vai ser a melhor forma. Deixa eu ver aqui outras mensagens, ó. Pinheiro Júnior, quem disse que o Texto vai querer opinião de torcido? Botafogo agora tem dono. Cara, opinião de torcida, não acho você que o Texto vai ignorar todas não, tá? Pelo contrário, ele sabe que ele tem que ouvir o torcedor, porém, ele não vai ouvir em tudo. Essa questão, por exemplo, ah, vou demitir o treinador porque a torcida tá... já deu para perceber que ele não vai na onda. Agora, tantas outras coisas, ele pode querer ouvir o torcedor. Porque ele sabe que o torcedor botafoguense tem que ser um aliado dele. E a gente vai, obviamente, sabendo lidar com essas situações. Uma coisa é escutar o torcedor que está pedindo a cabeça dele desse daquele. Outra coisa é você escutar o torcedor em situações como essa. Que tipo de serviço seria interessante no estádio para ser mais atrativo? Ah, que tipo de restaurante, não sei o que. São coisas que você pode conversar com o torcedor. E faz todo sentido, inclusive, conversar. Arthur, claro que ele vai querer, ele é dono, mas não é burro. Eu vou nessa também, cara. O texto, ele sabe que ele precisa ter na torcida um aliado. E uma maneira de você ter a torcida como aliado é você realmente ter essa relação, sabendo a gente, nosso lado, torcedor que questões estratégicas, vou demitir ou vou manter o treinador? Ele não vai dar ouvidos, tá bem? Claro que ele não vai. E sinceramente, dentro daquilo que ele quer fazer, faz sentido. Dentro daquilo tudo que ele visualiza o Botafogo, faz sentido. A gente gosta ou não num momento de curto prazo e tal, mas faz sentido. Ele quer um projeto de médio e longo prazo. Alguém liderando esse projeto. Então, dentro desse prisma, faz todo sentido. Gosta o torcedor ou não. Mas, em tantas outras coisas, ele obviamente vai escutar o torcedor. E ó, um, uma das provas de que ele quer realmente poder ter esse relacionamento com o torcedor é que duas vezes duas vezes o Textor já participou de uma mega live. Duas vezes. tá? Para poder justamente responder perguntas, não sei o quê perguntas que vêm direto da torcida. Porque, querendo ou não nós ali né eu o Almanac, o TF o Brown o Fabiano Bandeira e tantos outros a gente faz as perguntas muito pautado naquilo inclusive que a gente vê no chat e tal ah não perguntou tudo é beleza não perguntou tudo mas muitas perguntas foram feitas com base naquilo que é comentado no chat que a gente sabe que tem uma dúvida da torcida e o Texto fez questão de participar de nova mega live justamente com todos os canais para poder ter esse relacionamento. Essa é a maior prova de que ele não está querendo se fechar na casinha ali e não escutar ninguém, e não falar com ninguém. Essa é a maior prova. Que outro dono de SAF no Brasil fez essa iniciativa de participar de Mega Live com um representante da mídia alternativa do clube? Não teve. Até onde eu sei, não teve. O Ronaldo, por exemplo, eu acho que ele não participou. Ele fez coisa na Cruzeiro lá na, na, na TV do Cruzeiro no YouTube e tal. Mas essa questão de vamos fazer uma mega live aqui, praticamente uma coletiva virtual, eu, eu sinceramente não vi. É, Juliano, em Milão, o metrô é na porta do San Siro. O San Siro, inclusive, será demolido, né? Eles vão construir uma nova arena lá, ao lado, inclusive, né? Porque eles vão... O, o San Siro de Giuseppe Meazza está aqui, aí tem um estacionamento gigantesco aqui. Eles vão construir ali ao lado, e aí depois vai, né, demo, vai demolir e tal, não sei o quê, o antigo... Vai até 2025, só o San a partir de 2026 é, é outro estádio. Augusto Silva, e se o Wembley? O Wembley Armos, Vitão? Derrube e construímos outro. Não, somos ricos, cacete. Não, o John Texton já deixou bem claro que ele não está disposto a fazer isso. Inclusive, cara, a partir do momento que ele dá a declaração, com 50 milhões de dólares, eu posso fazer né, o que tem que ser feito. Você acha realmente que ele está disposto a demolir um estádio para construir outro? Não vai, tá? Não vai fazer. Essa questão de somos ricos, cacete, isso vai até a página 2, porque você não vai sair desperdiçando dinheiro com coisa que você pode, de repente, fazer um outro caminho. E nem faz sentido você querer sair desperdiçando dinheiro só, lá porque eu tenho dinheiro. Não, o texto é idiota de sair queimando dinheiro, né? Vamos, vamos também pensar por esse ponto de vista. Bruno Araújo, o torcedor é consumidor final. Tem que escutar porque nós vamos consumir, mas mudar quadro de funcionário não tem que escutar mesmo, não. Pois é. José Lucena, perfeita avaliação, Vitão. Não, esquecemos, não esqueçamos que há um interesse comercial com o Botafogo. Pois é. Renato Costa, Vitor, um exemplo dele ouvir o torcedor? Pode usar como exemplo o rapaz aí que fez o projeto do CT e, pelo que comentaram, ele está caminhando, tem que fazer sentido. Exatamente, cara. Exatamente. O, o Leandro Xavier ele conversou com Alexandre Costa, que foi contratado justamente para ser o responsável pelo estádio Newton Santos, né? patrimônio né? do Botafogo e tal. É, e eles conversaram, eles conversaram, porque fez sentido. Pô, o projeto bacana, legal, não sei o quê, não, vamos conversar, a ideia é fazer nessa linha aí e tal. De repente, um outro projeto surgindo, e até onde eu sei, o Leão já colocou lá na, na rede social dele um print, de ele trabalhando na aproximação das arquibancadas. Eu já vi o Leão fazer isso lá, lá na, na rede social dele. O Vicente descia. falando da Mega Live, foi interrompida a ideia? Cara, tá em stand-by. Está em stand-by. Porque realmente, cara, a, a gente estava tentando ali fazer a questão da agenda contínua e tal, mas muitas vezes é difícil de você manter o ritmo, né? porque cada um vai tendo seus afazeres e tal. Então, ficou em stand-by. Mas a gente vai ver de agitar essa parada aí para poder voltar a fazer, tá? O Jefferson Soares, ninguém que tem patrimônio em bi, de bi, bilhões de dólares, é burro. É, pois é. <laughs> e o texto não é burro, logicamente, né? Outras questões importantes aqui a serem destacadas, que foram comentadas nesse evento organizado pela TJB USA, vale a gente destacar aqui, por exemplo, que a gente pode ter um amistoso com o Crystal Palace em 2023, tá? Isso é um ponto legal aqui da gente comentar. É, em 2023, o Botafogo, o Textor, ele tá querendo começar o campeonato carioca com o time B, com o time alternativo, poder fazer os, o, a pré-temporada de fato, uma pré-temporada. Ele, ele mesmo fala: eu quero fazer uma pré-temporada, tá? Eu quero fazer uma pré-temporada. E aí o Textor, ele tá tentando convencer, inclusive, os outros times para aderirem a essa ideia, né? De poder, olha, vamos entrar com um time. Mais à frente e tal, não sei o quê. Porque a ideia dele é justamente poder fazer esses amistosos, essa pré-temporada fora do Brasil e tal. Uma pré-temporada longa, sabe? Não aquela coisa corrida, picotada. E tá certo, cara. E, sinceramente, se tiver que pagar uma multa aqui, porque não vai usar o time nas cinco primeiras rodadas, seis primeiras rodadas, paciência, cara. Eu acho que o texto, a multa não é extraordinária, tá? Deixando claro. A multa não é uma coisa assim, estratosférica. Esse é um ponto que é importante destacar. Então, assim, a gente vai ver o, o Botafogo certamente entrando com um time alternativo tá, na, no Campeonato Carioca para poder jogar é, nos Estados Unidos, fazer pré-temporada e tal. Inclusive, a declaração do Texto sobre isso foi a seguinte, ó, abre aspas. Não quero nosso time A jogando o Campeonato Carioca nesses primeiros jogos. Estamos negociando. Estou tentando convencer os outros clubes que precisamos reduzir o número de jogos. Precisamos combater o cansaço, manter uma melhor condição física. Gostaria de ter uma pré-temporada de verdade, com viagens. Eu quero mostrar aos clubes dos Estados Unidos que podemos jogar bola no Brasil. Estou brigando um pouco com a federação sobre isso. Teremos jogadores do time A que não estão tendo muito tempo de jogo no Carioca. Aí a gente pode falar aqui do Hugo, a gente pode falar aqui do Del Piage, a gente pode falar aqui do Kaique, que vai estar se recuperando, o próprio Patrick de Paula, que não está tendo minutos. A gente pode ter alguns jogadores aí disponíveis né, no, no Campeonato Carioca. Essas declarações foram reproduzidas pelo glorioso Botafogo do Pedro, glorioso Pedro Soares, que estava lá nesse evento da TJB USA, que foi na Flórida. Tá? Outra questão importante aqui, que o Texto falou a respeito do Campeonato Estadual. O Carioca é importante, queremos ganhá-lo. Para tirar aquela dúvida de quem acha que o Texto vai cagar para o Campeonato, que não quer vencer. Cara, tá, tá tendo uma disputa, quero ganhar. Vamos ter jogadores A e jogadores B, jogadores como Darius, o Darius Lewis, que é de Trinidad e Tobago, eles vão mostrar a vocês que podem jogar. É assim que eu gostaria de usar a pré-temporada. Quero o time A aqui nos Estados Unidos construindo uma marca. Não sei o que eles, ferge vão fazer. Haverá muitas regras, teremos que pagar multas e tudo bem. Teremos que pagar multas e tudo bem, mas vamos jogar nos Estados Unidos. Ou seja, o texto já sabe que a Federação não deve colaborar. A federação faz aquela parada de: olha, você pode jogar com um time alternativo só nas três primeiras rodadas. O texto está deixando bem claro aqui que, no que depender, ah, vai ter uma multa. Então, beleza, vai ter uma multa, a gente paga a multa e segue fazendo o que a gente quer. É uma possibilidade. O time B jogar a maior parte do Campeonato Carioca e, de repente, nas fases decisivas ou perto da fase decisiva, entra com o time principal. E aí entra aquela história. Os jogadores do time B eles têm que entender o lugar deles no Botafogo. É usar o carioca para poder, de fato, mostrar serviço, mostrar que tem potencial, mas ah, não, não ficar chateado que ah, quando chegando na fase decisiva a gente não joga. Ah, meu irmão, aproveite os minutos. O time B, ele serve para isso. Aproveite os minutos, mostre capacidade, que depois você dá um salto para o time principal. Né? Então, assim, eu, eu vejo muito dessa maneira. Os jogadores do time, do time do time B não podem vir a ficar chateadinhos com essa parada, não, sinceramente. O time B ele serve justamente para isso. Então vai ser uma baita oportunidade de jogar o Campeonato Carioca, né? Os jogadores do time B e tal, poder jogar o Campeonato Carioca para mostrar serviço. Né? Hoje, por exemplo, o time B só está fazendo amistoso contra os times bem meia boca, né? Vamos falar a verdade. Então são questões importantes aqui que foram comentadas na, na participação do Textor nesse evento lá nos Estados Unidos, lá na Flórida, conforme eu disse, organizado pela TJB USA. Beleza? Outro ponto aqui que vale destacar, aproveitando que eu falei, toquei no nome do Patrick de Paula, vale destacar aqui algumas situações importantes a respeito do jogador. E eu quero jogar aqui na tela justamente para vocês poderem ter saber do que, é que eu estou falando, né? Quem chegar aqui de repente do nada para poder saber exatamente do que eu estou falando. Então tá aí ó. Reunião com o texto e gasto de 20 mil mensais com equipe particular. Como o Patrick de Paula tenta redenção no Botafogo, né? Sempre muito importante e justo a gente trazer os dois lados. A gente ainda não tinha essas informações a partir do momento que elas são publicadas. A gente tem a obrigação moral de trazer aqui. Já fiz os meus comentários a respeito dessa situação do Patrick de Paula, mas agora faço questão de destacar aqui esse outro lado da história que foi trazido, inclusive, pelo O Globo e a coluna do Vene no O Dia, tá? Uma visão do jogador sobre os fatos. Vamos lá. De acordo com os dois veículos, o Patrick de Paula gasta 20 mil reais por mês com equipe, pró equipe própria de preparação. São dois personagens, sendo um específico de futebol e para trabalhos na areia, um nutricionista, um quiroprata e um coach esportivo focado na preparação mental. O volante esperava estar entre os relacionados para a partida contra o Palmeiras, mas não ficou insatisfeito ou chateado com a ausência na lista, nem com as palavras do Luiz Castro. Segundo o dia, Patrick de Paula teve conversa recente com John Texto, que ressaltou o esforço do jogador para conseguir ter um bom desempenho. Tanto o acionista quanto o diretor de futebol André Mazuco acreditam no futebol do volante e deram voto de confiança. Prejudicado por uma paralisia facial, Patrick perdeu jogos recentes e ainda busca o melhor nível para voltar a ser utilizado no Botafogo, no qual é a contratação mais cara da história e tem vínculo até 2026. Então tá aí ó, o lado do jogador nessa história, investimento em profissionais ali, uma equipe externa para poder ajudá-lo nesse recondicionamento, nessa preparação, tomara que surte o efeito necessário, tomara. Eu torço demais pelo Patrick de, Patrick de Paula, tá? Não é modo de falar, torço demais mesmo. Quero muito que ele tenha sucesso no Botafogo, porque é um menino que tem talento e as coisas podendo começar a dar certo, cara. Vai ser bom para todo mundo. Vai ser bom para ele, vai ser bom para a gente como torcedor, vai ser bom para o time, vai ser bom para todo mundo, cara. Isso é um ponto muito importante, né? É... O Arthur, 20 mil me parece pouco para investir nessa quantidade de profissional. Não é pouco não, cara. Tudo depende de quanto você faz de trabalho com cada um. 20 mil, na verdade, não é, não, é, não é pouco não, cara. Sinceramente, não é pouco não. Um personal, por exemplo, dependendo de quantas vezes ele vai estar com você e tal, porque o personal muitas vezes cobra por hora, né? Ah, quantas horas ao longo de um mês vai não sei, Ah, vai cobrar, sei lá. Vou dar um exemplo aqui. Vai cobrar 300 reais, 400 reais, 500 reais a hora. Então, beleza. Ah, são quantas horas no mês? Ah, são 20 horas no mês. É um exemplo só, tá? É um exemplo. O quiroprata, não é todo dia. Você pode ter o quiroprata ali uma, uma vez por semana, não sei. Então a gente não sabe esses pormenores. Mas esses 20 mil não é pouco, não, sinceramente. É, deixa eu ver aqui. Frederico Pinheiro, Casimiro, saiu do, do B jogando na Europa. Aproveitou e olha onde ele tá. O futebol profissional mudou muito. Nós, botafoguenses, ficamos atrasados uma década. Mais de uma década até, né? Mais de uma década. Bruno Moaventuro, o Botafogo jogou vários anos com o time B e a festa nunca falou nada. Porque agora vai arrumar confusão. É, meu irmão. Isso aí não, é, não deixa de ser verdade, não. Isso não deixa de ser verdade, não. Foi assim mesmo. É, deixa eu ver aqui outras mensagens. O Wallace Correia, só eu que sinto saudade do gordinho escalada? É hora do ban. Cinco minutinhos para pensar. Pô, Wallace, me ajuda a te ajudar, Wallace. Me ajuda a te ajudar, né? Aí fica difícil, né, Wallace? Mas tudo bem. Pô, me ajuda a te ajudar, meu filho. Mas vamos lá, ó. O último destaque que eu quero trazer aqui nessa resenha da hora do almoço é a respeito do Jorge Braga. Cara, saiu a informação aqui de que ele vai cobrar uma indenização milionária no Botafogo. Eu vou colocar aqui na tela para todo mundo dar uma olhadinha nesse caso. É uma pena a gente ver uma situação de litígio né, entre o Jorge Braga e o Assaf Botafogo. Ele foi um personagem importante para a gente poder estar tá vivenciando a Asaf agora no clube. Mas, infelizmente, né? Se tem algum interesse que ele sente que não tá, não foi devidamente recompensado, ele tem que ir na justiça mesmo e tal. Mas vamos trazer aqui a informação. O blog, o blog Panorama Esportivo de O Globo trouxe a informação, tá? Ele foi CEO do Botafogo até março de 2021, de março de 2021 até setembro desse ano. Lembrando, logicamente, que nesse período mais recente, ele não estava efetivamente ali, né? Desempenhando todas as suas funções e tal, porque já tinha uma questão de bastidores e tudo mais. O Jorge Braga ele vai cobrar a indenização do clube, que pode chegar até 30 milhões de reais, segundo informa o blog Panorama Esportivo. O Braga obteve no mês passado uma decisão na justiça que o liberou do contrato com o Botafogo, que era válido até o meio do ano que vem. O próximo passo é o processo judicial em que vai cobrar valores que alega ter direito. O blog diz que o montante será determinado por uma perícia. Caso o Jorge Braga vença o processo, podendo chegar aos 30 milhões de reais. O Botafogo alega que o CEO abandonou sua função e que cobra, cobra valores que não são devidos a ele. Tá? E aqui vale destacar novamente aquela nota do Botafogo falando o seguinte. É evidente que o mesmo abdicou do cargo de CEO quase imediatamente após a concretização da SAF, resultando na quebra das obrigações e deveres profissionais. Braga agora busca o pagamento do Clube Social e da SAF por serviços que foram de fato realizados por terceiros, resultando, infelizmente, em uma disputa judicial foi a nota que o Botafogo escreveu na ocasião. É aquela história. Se tem uma briga judicial, cada lado vai ter que provar os seus pontos, certo? O Botafogo, o Clube Social, o SAF, tendo ali a prova de que o Braga efetivamente não estava desempenhando as suas funções, vai apresentar as provas. Assim como o Braga vai buscar evidenciar ali de alguma maneira. Vale aqui destacar que perto do período do fim da saída do Braga, ele apareceu no estádio de Newton Santos do nada, e tirou foto tipo para mostrar ó oh, tô trabalhando sabe aquela coisa você que já teve que entrar num processo contra uma companhia aérea e eu já tive que fazer isso porque eu passei por um teve até matéria no Globo não sobre mim especificamente lógico mas teve uma matéria no Globo que eu ia pegar um voo com a minha digníssima e o avião ficou no chão em solo cinco horas só para depois de cinco horas os caras liberarem dizer é eh, não vai dar para voar não mas a gente ficou cinco horas dentro da aeronave em solo. E aí saiu até no blog do. Esqueci o nome dele. Esqueci o nome dele agora. É um famoso. É um blog, blogueiro flam... famoso lá no Globo. Esqueci agora o nome dele. É... Mas saiu até uma notícia lá e tal, não sei o quê. Eu tive que entrar, obviamente, na justiça, porque a situação foi um completo absurdo e tal. É... Mas, obviamente, quando você passa por essa situação, o que, é que você faz? Você começa a tirar foto. Vai tirando foto, tira foto de dentro do avião, tira foto do painel aqui da frente da cadeira, com aquela telinha com o horário, o horário está passando, a gente ainda está aqui. Tu começa a tirar um monte de foto para ter registro, para poder depois apresentar que olha eu estava além da passagem, está aqui, eu estava na aeronave, não sei o que, tá, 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 tá. E o Braga meio que fez isso na reta final, né? Ele apareceu do nada no Lonier, apareceu do nada no Newton Santos, tirou foto justamente para poder gerar evidências de que ele estava trabalhando, desempenhando suas funções e tudo mais. Né? Todo mundo que já teve que entrar num, num processo de alguma forma dessa dessa maneira, né? Vocês vão saber o que eu estou falando. Eu já tive que fazer isso e é, vamos ver agora quem vai levar melhor nessa disputa. É uma pena, repito, que essa disputa ela acabe dessa forma. É uma pena de verdade é, que acabe dessa maneira. Mas né? é o caminho que foi trilhado aí enfim, minha gente, eu vou ficando por aqui, vou indo nessa, tá? a gente está chegando aqui ao fim dessa resenha da hora do almoço, uma hora e meia aqui que a gente está batendo, eu queria agradecer imensamente a presença de cada um de vocês, deixa o like se você ainda não deixou o like, se não gostou da resenha pode deixar o dislike, fica o convite para você se inscrever aqui no Fala Fogão, e além disso se inscrever também no Fala Vitão, que é o um novo canal onde eu falo de futebol de modo macro, as situações mais interessantes, inusitadas, futebol brasileiro, futebol internacional. Realmente muito bacana o conteúdo que vai ser desenvolvido por lá. Então, se puder dar essa moral, fala, Vitão, tá aqui na, na descrição o link, tá? Só fechar o chat ao vivo, vai na descrição. O link tá aqui. Se inscreve e acompanhe por lá, logicamente. Não só se inscreva, mas acompanhe o conteúdo, que vai ter muita coisa legal para a gente poder trocar uma ideia sobre futebol de modo macro, tá? Talvez. Talvez hoje às 10 da noite tenha o pré-jogo de Botafogo e Havaí, talvez. Ou então farei o pré-jogo amanhã na hora do almoço, tá? A maior probabilidade é que seja amanhã na hora do almoço, tá? Mas fica ligado aqui no canal logicamente, porque se se acontecer hoje, você já fica ciente aí de tudo que vai acontecer nessa partida entre Botafogo e Havaí. Fechou? Um grande abraço para todo mundo. Beijo no coração de todos vocês. Fui.